Meditação, os golfinhos de luz. Atenção, crianças, é hora de meditar. Hoje vamos meditar ao som das ondas e da natureza. Vamos meditar o mar. Você sabia que a Terra é o único planeta que tem mar? E todos os mares estão interconectados, uns aos outros, envolvendo toda a Terra. E neste lugar grandioso e misterioso que são os mares, existe muita vida, muitos animais, plantas, rochas, riquezas e muita beleza. E existe um mamífero muito alegre, dócil e que tem uma vibração muito alta. Ele emana uma energia muito positiva por onde passa. São os golfinhos. Os golfinhos são esses mamíferos incríveis, pois eles pulam para fora da água e com seu corpo molhado refletem a luz do sol. Por isso, os chamamos de golfinhos de luz. E hoje nós vamos brincar com os golfinhos. Mas antes, precisamos nos conectar com a energia do mar para sintonizar nossa vibração e os golfinhos virem brincar em nossa imaginação. Imagine que você está diante do mar. O sol brilha no horizonte e aquece sua pele. Você agora está na beirazinha do mar, onde a água bate em seus pés e volta. Ela vem até você, dá um beijinho e volta. Como uma respiração que inspira e solta. Vamos respirar junto com o mar e nos conectar a essa grande potência de energia que ele é. Observe as ondas. Sinta essa energia que a água transmite quando banha seus pés. Visualize as ondinhas e respire com elas. Inspira quando a ondinha vem e solta quando a ondinha vai. Inspira quando a ondinha vem e solta quando a ondinha vai. Inspira quando a ondinha vem e solta quando a ondinha vai. Isso! Muito bem! Olhe para o mar. Bem ao longe está a linha do horizonte. Essa linha reta que parece feita com régua. Perfeita! E acredite, é tudo água. E a luz do sol brilha na superfície da água, formando faixas luminosas e brilhantes. E de repente, eles surgem. Eles chegaram. São os golfinhos de luz, saltando nas águas, num bailado perfeito. Os golfinhos estão saudando sua presença. Eles estão felizes. Acho que são uma família, com 4 integrantes. Dizem que os golfinhos são cuidados por suas mamães por muitos anos. E eles estão fazendo algo. Espere! Eles estão desenhando um círculo na superfície da água com seu nado. Quando os golfinhos nadam em círculos, eles querem dizer que você pode fazer uma oferenda e enviar para dentro do círculo. Pode ser um pensamento ou um sentimento. Então,
Vamos escolher algo e enviar agora mesmo? Quando enviamos coisas boas para dentro do círculo dos golfinhos de luz, eles fazem o trabalho de compartilhar com todos os animais que vivem nos mares. Então, você leva sua consciência até seu coração. Olha bem lá no fundo. O que você tem em seu coração que você pode entregar para os golfinhos agora? Aí você respira, sente seu coração e encontra algo lindo que só você sabe o que é. Então, você envia em pensamento para o círculo dos golfinhos. Os golfinhos vibram e cantam de alegria com sua entrega, com seu presente, que eles agora levarão para todos os outros seres vivos do mar. Olha, a energia gerada pela sua oferenda foi tão maravilhosamente intensa que eles estão fazendo 2 círculos agora. Muito bem, golfinhos! Agora eu vou lhe dizer o que significam esses 2 círculos. Preste muita atenção. Os 2 círculos simbolizam a completude das coisas na natureza. Tudo que vive no planeta tem um complemento, que precisa de nutrição para sobreviver. O mar e a terra e as plantas e os animais. As coisas se nutrem umas às outras e se completam. E os golfinhos estão muito felizes porque você está aqui. E com a sua energia, eles podem nutrir os círculos e sentirem que eles também estão completos. Essa é a resposta deles à sua oferenda. Eles agora estão unindo os 2 círculos. Os golfinhos estão nadando e entrelaçando os círculos. Os 2 círculos estão sendo unidos, formando o desenho de um 8. Sim, crianças, o 8 deitado é o símbolo do infinito. Os golfinhos estão nadando no símbolo do infinito. O símbolo do infinito representa a vida que estará sempre presente, enquanto houver golfinhos no mar e crianças na terra. E a luz do sol está brilhando mais ainda, irradiando luz e alegria. E cada gotinha de água que respinga brilha no ar. Os golfinhos estão se comunicando com as águas, pois eles fazem isso infinitamente. Eles sempre fizeram e sempre farão. Eles levam alegria, beleza e luz num lindo bailado pelos mares da terra. Agora, você pode se despedir dos golfinhos, agradecer e levar com você uma linda mensagem para nutrir seu coração e lembrar sempre dos golfinhos de luz. Vamos ouvir mais uma vez? Hoje vamos meditar ao som das ondas e da natureza. Vamos meditar o mar. Você sabia que a Terra é o único planeta que tem mar? E todos os mares estão interconectados, uns aos outros, envolvendo toda a Terra. E neste lugar grandioso e misterioso que são os mares, existe muita vida, muitos animais, plantas, rochas, riquezas e muita beleza. E existe um mamífero
muito alegre, dócil e que tem uma vibração muito alta. Ele emana uma energia muito positiva por onde passa. São os golfinhos. Os golfinhos são esses mamíferos incríveis, pois eles pulam para fora da água e com seu corpo molhado refletem a luz do sol. Por isso, os chamamos de golfinhos de luz. E hoje nós vamos brincar com os golfinhos. Mas antes, precisamos nos conectar com a energia do mar para sintonizar nossa vibração e os golfinhos virem brincar em nossa imaginação. Imagine que você está diante do mar. O sol brilha no horizonte e aquece sua pele. Você agora está na beirazinha do mar, onde a água bate em seus pés e volta. Ela vem até você, dá um beijinho e volta. Como uma respiração que inspira e solta. Vamos respirar junto com o mar e nos conectar a essa grande potência de energia que ele é. Observe as ondas. Sinta essa energia que a água transmite quando banha seus pés. Visualize as ondinhas e respire com elas. Inspira quando a ondinha vem e solta quando a ondinha vai. Inspira quando a ondinha vem e solta quando a ondinha vai. Inspira quando a ondinha vem e solta quando a ondinha vai. Isso, muito bem. Olhe para o mar. Bem ao longe está a linha do horizonte. Essa linha reta que parece feita com régua, perfeita. E acredite, é tudo água. E a luz do sol brilha na superfície da água, formando faixas luminosas e brilhantes. E de repente, eles surgem. Eles chegaram. São os golfinhos de luz, saltando nas águas, num bailado perfeito. Os golfinhos estão saudando sua presença. Eles estão felizes. Acho que são uma família, com 4 integrantes. Dizem que os golfinhos são cuidados por suas mamães por muitos anos. E eles estão fazendo algo. Espere! Eles estão desenhando um círculo na superfície da água com seu nado. Quando os golfinhos nadam em círculos, eles querem dizer que você pode fazer uma oferenda e enviar para dentro do círculo. Pode ser um pensamento ou um sentimento. Então, vamos escolher algo e enviar agora mesmo. Quando enviamos coisas boas para dentro do círculo dos golfinhos de luz, eles fazem o trabalho de compartilhar com todos os animais que vivem nos mares. Então, você leva sua consciência até seu coração. Olha bem lá no fundo. O que você tem em seu coração que você pode entregar para os golfinhos agora? Aí você respira, sente seu coração e encontra algo lindo que só você sabe o que é. Então, você envia em pensamento para o círculo dos golfinhos. Os golfinhos vibram e cantam de alegria com sua entrega,
com seu presente, que eles agora levarão para todos os outros seres vivos do mar. Olha, a energia gerada pela sua oferenda foi tão maravilhosamente intensa que eles estão fazendo 2 círculos agora. Muito bem, golfinhos! Agora eu vou lhe dizer o que significam esses 2 círculos. Preste muita atenção. Os 2 círculos simbolizam a completude das coisas na natureza. Tudo que vive no planeta tem um complemento, que precisa de nutrição para sobreviver. O mar e a terra e as plantas e os animais. As coisas se nutrem umas às outras e se completam. E os golfinhos estão muito felizes porque você está aqui. E com a sua energia, eles podem nutrir os círculos e sentirem que eles também estão completos. Essa é a resposta deles à sua oferenda. Eles agora estão unindo os 2 círculos. Os golfinhos estão nadando e entrelaçando os círculos. Os 2 círculos estão sendo unidos, formando o desenho de um 8. Sim, crianças, o 8 deitado é o símbolo do infinito. Os golfinhos estão nadando no símbolo do infinito. O símbolo do infinito representa a vida que estará sempre presente, enquanto houver golfinhos no mar e crianças na terra. E a luz do sol está brilhando mais ainda, irradiando luz e alegria. E cada gotinha de água que respinga brilha no ar. Os golfinhos estão se comunicando com as águas, pois eles fazem isso infinitamente. Eles sempre fizeram e sempre farão. Eles levam alegria, beleza e luz num lindo bailado pelos mares da terra. Agora, você pode se despedir dos golfinhos, agradecer e levar com você uma linda mensagem para nutrir seu coração. E lembrar sempre dos golfinhos de luz. Um beijinho da Luz da Lua Kids e até a próxima!